O avô trouxe a saudade embrulhada num abraço. A avó trouxe presentes enfeitados com um laço. E a tradição entrou, foi o que mudou. E o sabor entrou, foi o que mudou. A tia trouxe os primos e os primos a alegria que enche a casa inteira de calor e de magia. E a poupança à mesa, aquela coisa.